Tudo bom, graças a Deus. Bom dia, bom dia. Vamos abraçar também? Surpresa boa, Chico. Bom dia. Quanto tempo, né? Quanto tempo, né? Parece que eu escolho vir aqui. Foi toda uma pandemia. Só o dia que tá chovendo. Só o dia que tá chovendo. Você sabe que a gente ficou aqui muito tempo sem água, sem chuva? Pois é. Mais uns, quase uns 3 meses, eu acho. Acho que eu vim trazer água pra vocês. Bora entrar então, pô. Bora. Escuta, nós vamos pra casa ou nós vamos mostrar ali a secagem? Vamos mostrar a secagem já, né? Já que estamos aqui. Tô mexendo, já tem uns 2 dias que eu cortei essa tábua aí, começou a chuva logo que eu cortei. Ah. Aí ficou escondidinha aí, mas você sabe que deu muito certo, ainda assim ela não mofou, não bolorou. Não. Que bom, viu? Porque senão tem que fazer tudo de novo. Ah, é. Pena, né? Vamos explicar pra turma, nós já fizemos um vídeo aqui com a Irena, faz uns 2 anos e tanto já, né? É, e aí nós estamos voltando aqui porque o negócio pegou fogo. Pois é, o que vocês fizeram, né? Que bom. O que vocês fizeram? Então, pra gente? Isso aí é a tábua cortada para fazer artesanato, certo? Isso, é isso mesmo. Escuta, Irene, tem época certa para cortar essa tábua? De preferência, eu gosto dos meses que não tem erro, eu falo isso, né? Porque é os meses que não chove muito, né? Tá mais seco, né? É, que tá mais seco, aí ela tem um tratamento melhor, dá pra gente fazer melhor. Olha só como ela tá bonita, ó. Linha. É, você tá que linda. Disse, tá bonito. Isso aqui parece aquele palmitinho da tábua, nossa, é isso sim. Não? É isso que a turma come? É isso que a turma come. Gente, foi isso que eu pensei, não. Parece você coisa tem... de comer. Você quando pensou? A gente põe dá vontade de comer. Mas é isso. A turma isso. Come, né? A turma come. E os bichos não vêm roubar o palmito aqui pra você, não? Da tábua? É. Você sabe que até a vaca come? Então tem que fechar a porteira ali. Não, mas tá tranquilo. É que, como é guarda compartilhada, ela só vem amanhã. Como ela que ela chama amanhã. Mesmo? A Estrela. A Estrela. Ah, agora já apareceu um monte de filho, né? Ah, já. Vaca Estrela. Já tem várias aí, então? Várias aí. Aí já tem a Cinderela, aí já tem a Princesa, aí já tem a Ninja, tem um monte. É tudo filha dela? Filha dela. Vai nascendo, né? Escuta, mas não tem nenhuma no leite ainda, então? Ah, ela tá vazia agora. E nenhuma das filhas dela é... Criança, né, ainda? Muito criança, é, ainda legal. Tá, ainda é criança. E, legal. Gente, será que vai firmar o tempo? Não, acho que vai. Mas se não firmar também, a gente fica pra dentro de casa, então, né? Então tá bom. A impressão é que tá fechando, que né? Não é? É, mas eu acho que vai firmar. É. Eles sentem frio, ele tá tremendo. Ela sente. É frio? Ela. É. Não é medo. Não é medo. Ela faz um frio. Sabe o que acontece? Gente, como ela é linda. Não, é uma criança. Não, ela tava aí. A gente pega aí, né? Faz um rodízio aqui na roça que o povo gosta de soltar bem os cachorros. Cada um pega. E aí pega vai aparecendo no quintal. O neném, cadê o neném? Esse aqui? Essa simpatia, né, avô? Essa simpatia peguei no lixo. No lixo? Ai, como juro. Lixo? No caçamba, assim? Lá no lixo, lá na frente, na entrada da cidade. No lugar que bota lixo mesmo. É, ele tava lá, judiadinho, a gente trouxe pra casa, agora ele é o dono da casa. E aí, agora ele a gente pegou essa. Casa. Agora ele é o dono da casa. Gente, macho ela alfa. É muito linda. Ela não é linda? Ela é linda. Até uns 3 dias, 4 dias atrás, ela não tava nem andando. Escuta, a gente pega as coisas no carro, então acho que vamos pegar, né? Vocês querem já pegar as coisas? Acho que é. Que coisa? Ah, a gente só trouxe. Eu falei pra você que a gente ia trazer comida e tem meus equipamentos. Que bom! Tia, se a tia soubesse, a tia tinha trazido roupinha do Zeca. Eu vou fazer pra ela agora. É que ela tá atrás de mim, mas ela tem a caminha dela lá quentinha, porque ela veio atrás, né? Pra ver o movimento, o que, que tá acontecendo. Coisa. O que tá acontecendo. Né? Bom, nós vamos pegar as coisas lá então. Vamos. Então tá. Vamos lá então. Vamos lá. Eu, bom, enquanto vocês estão mexendo lá, eu vou dando uma mexida aqui na minha tábua. Isso, vai arrumando chove, ela. Já vou fechar. Já vamos, neném, aqui. Vamos. Neném. O que, que você precisa espalhar, tá bom, é isso? Viu, Chico, a verdade é que ela tá guardadinha aqui já uns 2 dias. E agora, eu achei que o tempo ia abrir, mas ontem, eu tô preocupada. Né? Agora. Aí eu pensei, vou abrir a tábua, na hora que o sol abrir, ela já começa a secar. Eu arriscava. Mas será, Chico? Você acha que não? Ah, eu tô sentindo... Eu tenho a impressão que tá fechando. Que tá garoando, vocês não estão sentindo? Eu tô sentindo agora. Não senti ainda, não. Jura? Eu tô sentindo que tá fechando. Garoando? Nossa, você está louco. Não, a minha câmera mostra aqui. Acho que caiu 3 gotas, é verdade. Lá, tá vendo. Caiu. Tá vendo, né? Ela então, sabe, tá. É que você tá com os braços de fora, de aí você fora, sente. É. Aí você cobre ali com aquele... Cubro com aquele plástico. É. Vocês querem ver como que eu faço? Então escolha, você vai... Na verdade, eu vou só dar uma rápida explicação. Cortei, tá boa, ela tá aqui, ela tava guardadinha aqui. Aí eu falei, hoje vou abrir essa tábua. Aí o que que eu fiz? Aí eu vim aqui, vou pegar uma pra vocês verem como que eu abro a tábua, né? Aí eu vim aqui e eu tô, né, destacando as folhas dela, ó. Você colhe lá no pé, lá embaixo. Aí vou te mostrar depois. Se vocês tiverem oportunidade de ir lá comigo um pouquinho, eu mostro vou. Pra vocês. Entrar ai, que na água.
entra ali embaixo. Ó, aí esse aqui, tá vendo? Esse aqui é o coxadinho, ele vai ficar aqui. E essas palhas aqui, que eu já destaquei as folhas, são as primeiras, aí o que, que eu faço? Finalizando o meu trabalho. Você usa tudo? Uso tudo. Abro ela aqui, ela vai secar aqui por uma semana, pelo menos, nesse estágio que ela tá aqui. Mas o que, que eu percebo? Que vai chover, aí eu vou ter que guardar minha matéria. Uhum. Então eu vou colocar ela aqui de novo. É uma pena, toda vez que o Chico vem, toda vez que ele não vem muita vez, mas da outra vez que ele veio foi a mesma coisa. Foi. E eu queria mostrar o espaleirão aberto do sabor, que fica lindo, mas... É, mas pode ser que daqui pra tarde... A gente volta eu aqui de novo. Eu acho que meu palpite é que vai abrir, viu? Tá bom. Então vou você vai cobrir, aqui, né? Tá, vou cobrir ela. Uhum. Vou cobrir. Gente, sério que vocês não estão sentindo a garoa? É porque você tá com o braço de fora, né? Nós viemos tudo coberto aqui da cidade. Foi difícil achar aí, Chico? Não. Mas aqui realmente é difícil de dar referência mesmo. Não tem umas coisas muito... É isso, ó. Vou deixar ela aqui assim por causa que não pode estar tomando chuva agora. Beleza, então. Bora lá pra casa. Tá serenando mesmo. Legal. Tinha, né, mulher? É, tá um pouquinho mesmo. Ah, agora eu tô sentindo. Bora lá então pegar as coisas pra nós ir pra casa? Vamos, eu vou pegar lá. Tá. Querem ajuda? Acho que não. Não precisa não. Vamos lá com vocês. Ah, mas então vamos lá com nós. Eu acho que devia fechar aquela porteira. Vai que entra um cavalo bobo. Vou fechar. Enquanto vocês pegam as coisas, eu fecho, tá? Oh, é gente, nossa porteira. Não, agora tá caindo água. Entra, mulher, entra. Agora tá caindo água. Agora tá caindo mesmo. Escuta, será que é bom eu levar a bota já, não? Ou a bota, se a gente for, a gente pega aqui no carro? A gente pega aqui porque eu vou... Ah, é lá, né? Ali embaixo, é. É naquele... É o mesmo lugar que a gente pegou da outra vez? Não, dessa vez não. Devido à seca que teve aí esses dias aí, que não choveu, eu tô com pouca taboa aqui. Então você foi pegar no outro canto. Aí eu vou, a gente vai no entorno. Onde tem, a gente vai tirando. E o povo não faz conta, né? Não, a vizinhança, poxa, ajuda, né? Legal. Até traz pra mim, hein? Até traz? Opa! Vou ali fechar, tá? Vai lá, vai lá. Coisa mais linda é quando chove na roça, né? É. Opa! Fala, acaba muitos dias sem chover. Quando choveu, bateu um cheiro tão incrível. É, até o cheiro é. É, o cheiro é bom, né? Chico do céu, você é daquelas visitas que fala, vou aí! Né? Como se fosse assim aquele amigo, aquele vizinho ali íntimo, que só nós vai, né? Depois milhão de gente vai ver o vou aí dele. Vou, minha casa tá bagunçada. Então, tá bom. Então vamos mostrar as bonitezas só, tá bom? Ah, tá bom. As feiuras você esconde. Nada, pode mostrar a verdade. Aí que eu gosto. Não, a perfeita, é o que é, né? Perfeita é só Deus. É, a gente é o que é. Ou aquele tanquinho não tinha ali embaixo? Tinha. Eu que não lembro. Agora eu tinha ele, só que ele tinha água até em cima. Ah, ele tinha mais água? Tinha, agora que tá falhando a água aí, né? Uma casinha. A gente dá um jeito. Entra aí no meu humilde lar. Vamos tirar, ó. O barro do pé. Ah, você viu, né? O raspadorzinho aí, né? Vimos. Ah, esse é bom, hein? Isso é útil demais. Um desse aqui. É muito útil. Esses cachorros roubam sapato ou não? Essa não, ainda não tem aqui, vem. Você não sabe, né? Essa ainda não tem. Essa não tem, é. Faz assim, minha querida, que você tá com frio. Gente, entra aí, peraí que eu só vou ajeitar aqui. Olha só que delícia, gente. Cantinho dela. Isso aqui dá tá boa, dá um aconchego, não dá? Ixi, até eles gostam. Você viu, né, que aqui é a caminha do neném. É o cafofo. Aqui, é o cafofo dele. Quer ficar aí, a gente deixa, né? É. Traz suas coisas pra cá. Vamos, vamos. Vem cá. Olha, ela ficou, gente. Fica, ela tá com frio, né? Entra aí, gente. Repara tá. Não, tá, Chico? Um cheirinho de casa de roça. Né? Entra aí. Lugar que acende fogo. Ai, meu Deus, que lindo. Né? Muito lindo. Ah, deixa eu só tirar essa foto. Não é linda a casa dela? É linda. Não, e os enfeites? Não é lindo. Ai, tamo aí. Olha o fogão, gente. O fogão tem que mostrar, porque pra mim é o ponto alto da casa. Vou passar vocês agora. Ah, tu vai acender o fogo? Agora, vou passar os seis. Você acha? Que gostoso. Aí eu peguei bem. Aí sim. Nossa, posso xeretar aqui? Olha. Olha como é que ela acende. Não é, menina, por causa que não tem gás no isqueiro. Ah. Aí nós vamos fazer assim com carinho.
devagarinho, botar uma casquinha que ajuda, né? Casquinha de laranja? Casquinha de laranja, né? Você guarda, né? A gente guarda pra... pra ajudar nessa hora. Pra ajudar nessa hora. Às vezes dá certo, às vezes não dá. Eu tô sem lenha. Por causa do quê? Você... Ah, por causa daquele, me surpreendeu, né? Tava fazendo outras coisas, aí quando eu vi, aí foi a chuva. Aí, né? A chuva veio, você tava pegando lenha na hora que precisava só, aí, né? Aí, meu filho, sabe como que é, né? É. Sabe como que é aqui na roça, mas eu acho que vai. Não, vai sim. Vai, olha, menina, tem uma caneca igual a nossa que você adora. É mesmo. Que eu falo que é minha, só tem uma dessa lá em casa. É. Você tem, eu falo dessa? Que é minha, porque eu amo, mas ele adora ela e eu pega gosto. De mim. Sabe, né? Por quê? Porque ela é grande. Eu também, minha situação, ela é minha. Todo mundo sabe disso. É. A lá de casa é minha. É porque ela é do tamanho do líquido que aguenta na minha barriga. A necessidade que a gente quer. Não gosto de fazer em duas etapas o negócio. Não, eu também eu gosto disso. Praticidade. Vai pra você ver, gente, já meu foguinho. Tá, você é taurina, né? Eu sou taurina. Eu não esqueci, não. Oh, que legal. Porque eu achei que a sua casa é muito prática, né? E confortável. E taurino gosta disso, né? É, somente o necessário, assim, no caso, assim, sabe? Sem muito, porque não dá tempo de ficar enfeitando o pavão, tendo que limpar isso, limpar aquilo. Pra mim, eu não é meu... Mas esse pavão não tá enfeitado, mas tá muito bonito, né? Ah, mas é a cara minha, né? É a palha, é a casa de é palha. É a palha. É tudo de palha, né? Depois nós vamos entrar naquela sala lá, mostrar ali, porque ah, ali é. Ó, deixa eu passar aqui. Parece uma loja lá, tem... É, Chico, na verdade, foi isso mesmo que aconteceu. O que que eu fiz? Coloco minhas coisinhas ali. Na verdade, assim, você quer entrar aqui um pouquinho? Ah, não sei, acende o fogo, senão você vai largar ele aí. Não vai nada, novo, agora ele vai embora. Ele vai sozinho? Coitado. Esse aqui é um abanador seu. É. Ah, é que isso. Legal. É um abanador. É de que? De Taboa também? Né? Né? Amei, amei. Eu sei que não é hora, mas só queria sentir. Não, que pode sentir, quer. Pode fazer. Ai, ô Irene, a gente não tinha encomendado uns negócios pra você? Encomendamos. Que... Puff, vai ficar falando isso pra todo mundo. Puff, chinelo. Não, é pro povo já saber que vai demorar. Assim, gente, mas a gente encomendou faz 2 anos. Que demora. Não, mas é porque. Você nem deu sinal, né? Que demora, não é assim. Bom, eu espero que você não tenha entregado, porque você tinha tantas outras encomendas que você já foi saindo, né? Não, foi saindo, mas por favor, vocês estão aí na lista, né? Não, a gente não veio buscar isso, não. Não, imagina, a gente veio te ver. Tá bom! Que bom que você explica isso, sabe? Porque eu devo mais umas outras pessoas também. Porque devido você ter vindo em casa, né? É. Aí todo mundo viu. Aí começou a pedir. E como eu não estava acostumada com aquilo, e eu não sei dizer não, aí você faz pra mim, faço. Aí você faz pra mim, eu faço. Só que aí eu não anotava, eu ia. Oh, que é isso mesmo que eu sou? E aí depois falava os outros, eu pensava, gente, quem que me pediu o quê? E aí eu comecei, sabe? Aí comecei a me enrolar. Aí eu falei, tem que parar pra ver, porque o Chico fez essa situação. Eu não imaginei nada disso. Eu vou contar pra vocês o que eu pensei. Eu tinha feito um projetinho lá, pedido pro pessoal, queria mostrar como que faz o trabalho, não sei o quê. E aí o pessoal falou assim, ah, consegue gente pra fazer. Aí, de repente, o Chico apareceu pra registrar. Aí falaram assim, o Chico fala assim, eu posso ir na sua casa amanhã? E eu não tinha muito noção do que era aquilo, sabe? Aí eu falei... Olhei para a Ari e falou, mãe, que legal se esse homem vem aqui e mostra o trabalho, o pessoal vai se interessar de fazer. Aí o que, que eu imaginei? Aí eu falei para ela assim, filha do céu, você já imaginou se esse homem vem aqui e a gente tem pelo menos umas 10 mil visualizações? Deu um pouquinho mais, né? Se uma quantidade, 10 pessoas vai querer se interessar, vai ser maravilhoso para nós. Ai, mulher, mas aí começou uma enxurrada de coisa, nossa, que loucura. Que loucura que foi aquilo. Que bom. E aí apareceu muito aluno. Sabe quanto aluno eu tive no começo da pandemia? Foi online. Mas passou de 500. 500. Nossa, online? Ah, mas na pandemia tava todo mundo em casa, todo né? Todo mundo em casa. É, e o povo... E aí, foi bem quando surgiu a ideia da gente fazer, que eu tinha te contado, que a gente fez o voluntariado lá, né? Com o pessoal, juntou uma turma lá no bairro, lá na Sim. frente e tal. Do bairro aqui, do Salto. Do bairro, né? Da Roça, que é. Aí juntou uma turma, a gente fez isso. E aí, falamos, ah, vamos ver se tem mais gente interessada. Aí foi quando você surgiu, né? A gente queria mostrar que, né, pro povo vir. Aí aconteceu a pandemia, né? Aí deu um... Aí o pessoal começou a fazer online. Aí o pessoal da Fundação Cultural falou pra que eu tivesse que fazer online. Aí eu fiz o trabalho online e foi um sucesso. Foi um sucesso, foi bom demais. A gente imaginava que ia ser 10 mil pessoas. 10 mil pessoas era o máximo de gente pra ver assim, sabe? Aí o troço explodiu de tal jeito. Só que assim...
Povo, não mudou nada a minha vida. Isso é importante, fala sobre isso, eu acho legal. Nada, nada. Se você perguntar assim, Irena, o que, que mudou a sua vida de lá pra cá? A minha, graças a Deus, nada. Por causa que assim, porque ela já é maravilhosa, então tá tranquilo, tá tudo do jeito que é mesmo. Você já tá no sucesso, né? Já tá, já é isso, mudou nada, sabe? Eu continuo não sabendo mexer na internet. E é verdade, gente. Eu não, olha, gente, os outros falam, Irena, eu te vi lá no Pinterest, sério? Como que eu faço pra entrar lá pra saber como que eu tô lá, sabe? Aí outra pessoa me viu não sei aonde, mas como? Eu não sei como, aí até hoje eu não sei como. Fala da localização que você pediu e eu não sei fazer. Eu pedi a localização pra essa mulher e falou assim, não sei da localização. Eu não sei. Aí ela me dá aquelas, ah, naquela árvore, naquela curva, naquela... Meu GPS é assim. Mas é. Isso ele tá acostumado, porque a mulher dele é assim também. Perfeito. Ela é igualzinha. É muito difícil isso. Mas não dá pra... É muito difícil, né? Eu tenho uma preguiça de aprender esse negócio. Dá vontade de assim, entra no meu pensamento, olha como é que é. Botar do pensamento pra fora. Eu vou aprender, eu vou aprender, pode deixar. Mas é legal porque isso aí proporciona muitas aventuras pra gente, né? De fazer essas... É, porque a gente acaba entrando em lugares errados, entre aspas, né? E aí fica certo, né? Quando e aí, fica errado, tá tudo, né? Certo, às vezes dá bom, muitas vezes. Ah, então, tá vendo? Tá tudo certo. Passa na primeira porteira, na segunda porteira, 7 quilômetros pra frente, você vai ali à direita, e não sei, não é assim que eu falei pra você? É, não, ó, tem vezes que você nem fala que é à direita. Esse que é o problema. É que eu ainda faço uma confusão. Ô Irena, mas você me falou de uma casa que as pessoas podem vir aqui ficar um dia, fazer a vivência para aprender a mexer com tabu, é isso? Exato. O que aconteceu? É. Devido a todo mundo ficar vendo o trabalho, aí o pessoal se interessou de vir, de aprender. E, lembra quando você falou para mim, Irena, mas você não quer receber pessoas aqui? Isso, lembro. Bom, eu não vi jeito, mesmo que você falou, não, eles querem essa simplicidade, isso, mas eu não vi jeito de pôr gente em casa. Porque fiquei... você não quer acabar com sua paz. Não só por isso, mas eu acho simples demais, eu não via conforto pra receber alguém, né? Aí eu fiquei adiando isso, os outros começaram a pedir, eu não sabia como resolver isso, assim, tal. Aí, de repente, nossa, minha vizinha tem ali um chalezinho que, nossa, uma vida que ela construiu e tava lá fechado. Nós vamos lá ver e mostrar. Aí, vou falar sobre isso. Tá. Aí eu falei pra ela, falei, vizinha, olha só, tem um pessoal querendo vir em casa e eu não tenho como acomodar essa gente pra fazer o artesanato. Você não se interessa de, né, ocupar seu espaço? Falou, que ideia boa e tal. E aí, pronto, funcionou, deu super certo. Mas sabe? Hospeda lá? E aí o pessoal, então, porque assim, geral, as pessoas querem vir pro mato, querem vir. Mas só que eles têm medo, você sabe que eu sou matão mesmo, eu sou muito rústica, é o que eu falo, eu sou rústica, minha cozinha é aberta, eu não tenho nada fechado em casa, e tem gente, o pessoal da cidade, eles têm medo de muita coisa. Muita. Dos nossos bichos aqui, que pra nós é normal, mas pra eles têm muito medo. Aí o que que eu ofereço? Se você quer sentir mesmo, avisa. Na essência, que é isso, que você não se importa de dormir ali, que é tudo aberto, tá tranquilo, você pode cair pra dentro de casa que tá tudo bem. Agora, se você quer ficar mais... confortável, segurinho e tal, aí vai lá no chalé da vizinha que ela disponibiliza. Legal. Né? Então existe a possibilidade e é sempre pra vivência de tabu ou pode ser não. Só pra... Simplesmente pra visitação. Visitação, legal. É, que a gente gostou, eu gostei daquela ideia, né? Ari, né? Na cabeça. Mãe, isso é bacana, o povo quer ver, deixa claro vir, que não quer. Tem problema, a gente é isso aqui mesmo, não tem o que mais fazer. É isso. E se quer vir e conhecer do jeito que a gente é, tá tranquilo, deixa vir. Então a gente sai do café. Eu já falei, vou repetir. O povo quer exatamente isso que você tá vivendo. Isso tem mais valor do que aquelas coisas que são muito bem acabadas, com internet, com isso e aquilo. As pessoas estão procurando muito essas pequenas experiências. A essência. De 2, 3 dias, porque elas estão no caminho. Elas querem ir para a roça e querem viver aos pouquinhos. Ela quer fazer um estágio, né? É, ter essas experiências para sentir. Não, é isso mesmo, é isso que eu quero. Então, isso é importante. E é legal saber, então, a pessoa que tem... Ah, eu tenho meu colchonete, meu saco de dormir, posso ir? Onde que vai ficar? Vai ficar no chão da sala ou não? Ah, então deixa eu te mostrar que eu quero contar outra coisa que aconteceu muito boa. Vai. Aí, nessa caminhada, todo um monte de gente pediu, mas eu acabei não, por causa que eu não sabia como acomodar essa pessoa. Aí tem o pessoal, porque a gente é Rota da Luz. 1 quilômetro aqui pra baixo é a Rota da Luz, que passa luz. O pessoal que vai pra Aparecida, né? Que faz essa rota pedestre aqui. Ah. E tem muita gente passando por chama aí. Chama Rota da Luz. Rota da Luz, é a Rota da Luz. Pra ser diferente da fé, né? É, eu acho que é isso aí, é a Rota da Luz. É, porque tem o caminho da fé, né?
Será que estamos confusando o caminho da... Não, acho que é a Rota da Luz. Não, é a Rota da Luz, Rota Pedestre. Que passa aqui, bem aqui um quilômetro ali pra baixo. Onde vocês entraram ali naquela entradinha? Sim, eu por lembro. Acaso, um rapaz que assistiu, por causa do Chico Abelha, que assistiu o vídeo, aí ele me ligou. Olha, eu vi seu vídeo, tá, não sei o quê, e eu tô fazendo essa rota. Aí, vou passar pertinho da sua casa. Você não me acomodaria? Eu expliquei pra ele minha situação e tal. Eu falei, mas tem um chalé e tal. Ele falou, não, mas é que eu não tenho esse dinheiro todo pra, né, pra alugar o chalé e tal. Eu queria mesmo, era só descansar e... Pouso de peregrino. É pouso de peregrino. Tô aprendendo agora, aprendi com ele. Isso, ele veio aqui e falou. Assisti seu vídeo lá no Chico Abelha, você não deixaria eu só pousar na sua casa pra seguir adiante? Aí eu, vem, né? Primeira vez que eu falei, vem. Aí eu falei, vem. Coração na mão. É, eu falei, gente, como que vai ser, né? Que eu não sou muito receptiva, pra falar a verdade. Eu não sou muito boa pra isso, mas enfim, a gente a primeira vez que eu vim aqui, eu posso contar, né? Pode. Ela falou assim que eu queria ver ela tirando leite da estrela, né? É. Daí eu falei assim, não, eu durmo lá na sua casa. Ela falou assim, não, aqui não tem lugar, não pode, não dá, é muito desconfortável. Então eu já entendi que sim, não era pra vir, né? Eu falo isso pra todo mundo. Eu falo isso pra todo mundo. Aí ele chegou aqui, eu meio tímida, né? Como que eu vou atender esse rapaz nessa simplicidade e tal? Aí, menina, vem cá que eu vou mostrar o quartinho que eu coloquei ele, por favor. Vamos lá ver. Aí, menina, falei, olha, moço, o que eu posso te oferecer, que tá vazio um tempão não, né? Não. Nossa, mas não lembro desse quarto. Não tinha. Ah, não tinha. Aí, menino, aí fez esse quartinho aqui, olha assim, entendeu? Delícia. Dá uma melhoradinha. Olha que delícia esse aí, quarto, e gente. E como todo mundo vem com a barraca, ele botou vezes, a barraquinha. Arma aqui dentro. E, nossa... Aí, sabe o que ele falou pra mim? Ele ia passar só uma noite e ia seguir adiante. Aí ele acordou de manhã, olhou assim e falou, eu posso ficar mais um dia na sala? Olha só. Gente, você não quer abrir a janela pra mostrar aqui bonitinho? Se eu falar pra você que ela tá travada... Não a janela, mas a cortina. Ela tá travada. Só pra ver como que é. Não precisa abrir a janela, não. É só a cortina. Não precisa abrir ela, não. Ah, bom. Ainda não mexeu no morro, né, Chico? Mas tá travada aí, assim, mas eu vou melhorar. Foi a primeira experiência que eu tive. Nem não pensei na possibilidade. Era pra eu botar as tranqueirinhas aqui de tabu, as coisas que vou montando e vou colocando. Quando o rapaz veio e pediu pra ficar mais uma noite, eu falei, gente, a possibilidade, não é? Então eu vou dar uma melhorada aqui pra ficar mais confortávelzinho. E que todo mundo seja bem-vindo. Que estiver passando aí e falar, quer dormir? Pode vir, um banho quente, uma comidinha simples, tem. Mas não falta muita coisa aqui pra ficar confortável, porque já tá bem gostoso. Só um carinho, né? É. Dá uma melhorada. Aqui faz uma cara, ó, já faz um tempo que eu bati esse barro aqui. É, só falta... Você viu que ele trincou, né? É, só falta rebocar agora. Vou rebocar de novo ele, vou dar uma melhoradinha aqui, põe uma caminha. Vocês acham que é legal pôr uma caminha? Eu acho que sim. Então eu porque vou... Porque não é todo mundo que tem barraca, né? Barraca, né? É. Porque eu tô falando, eu tô especificando que é os peregrinos. Os peregrinos têm... Barraca? Eles costumam ter? Todos, principalmente os ciclistas que passam. Esse rapaz foi um ciclista que passou aqui. Aí ele veio com tudo. Uau. Com a casa dele junto, né? Aí ele montou aqui e, nossa, ele ficou, achou que... Então arrume uma cama daquelas com um estrado bem levezinho, que dá pra levantar se por acaso a pessoa quiser armar a barraca, né? Aí dá. Ah, então tá, é isso. É, eu pronto. Eu tenho, e se quiserem vir... Como é que faz contato com você, filha, pelo Instagram? Você já sabe? Você lembra que eu falei pra você que eu não queria deixar meu contato, não sei o quê? Lembro perfeitamente. Mas, Chico, depois de tudo isso que aconteceu, e depois de tudo isso que você fez comigo e todo mundo falando, agora eu tenho que deixar contato pra todo mundo, eu acho. Então, mas tem um contato que é mais suave, que é pelo Instagram. Pelo Instagram. Porque daí você não precisa dar o seu celular, você não vai ficar ligando toda hora, entendeu? Ah, no Instagram, você vai ali e você filtra quem que você quer receber, você lê a mensagem. Você já percebe quem é a pessoa através dali. Então eu ponho lá no Instagram. Isso, põe o seu Instagram. E você sabe usar as mensagens do Instagram? Como assim? Eu vou te explicar você depois. Você lida bem com o Instagram? Porque a gente não lida bem. Então, não, mas eu vou te explicar como que é. É simples. Mas você tem Instagram, né? Eu tenho, que, né? É Projeto Água, né? É Projeto Taguá. Ah, mudou? Não, eu sempre foi Projeto Taguá, porque não por causa é do água. Vale, não, Projeto Taguá. E por que eu falo Projeto Água? Eu gostei do Projeto Água, mas ele é o Taguá. Então tá bom. Água. Então a gente vai botar aqui embaixo, eu vou ensinar a Irena como é que responde mensagem pelo direct do Instagram. Tá. E aí tem um espaço que eu acho maravilhoso aqui. Ah, que bom. Com certeza. Que bom. Tranquilamente. Não, mas eu tô tão mudada depois de tudo isso que se não for bom esse espaço,
Pode ficar lá no meu quarto que eu venho pro espaço. É, ué. E o seu quarto porque... é maravilhoso lá em cima, hein? É mais confortável. Você não mostrou, né, da outra vez, né? Aquilo você não deixou. Você deixou subir, mas você não deixou filmar. Ó, é daquele jeito mesmo, mas pode subir. Agora você vai ter que deixar, porque se a pessoa pode ficar lá e pode você ficar, tem que saber. Mas você sabe, Chico, o que aconteceu? É que a gente não tinha esse contato. Você lembra quando você chegou? Eu não tinha nem celular quando você veio aqui. Então eu tinha essas coisas assim, essas, sabe... Não sei como receber, como aceitar a gente, como ter esse contato. Só que agora todo mundo quem já viu. Quem quiser vir vai achar um jeito. Poxa, e se é bacana e se gostam, por favor. Não tem por que agora eu ficar fechando minha porta depois de ter aberto pra você. Oh, agora sou música com nos meus ouvidos. É isso não aí. É? O que é bom, eu gosto de mostrar pro mundo. Finalmente você cedeu. Então venham. Maravilha. Ó, chãozinho de cimento queimado, né? Queimado, é. Maravilha. Chãozinho de cimento queimado. Tudo na casinha. A portinha de tá boa, claro, né? Mas eu vou dar uma melhorada. Que legal. Essas prateleiras ali tá um pouco alta, né? Não sei por que você fez elas tão altas. Acho que precisa dar alguma coisa um pouco mais baixa. Mais baixo, não, mas eu vou melhorar. É porque era só pra eu botar minhas tranqueiras, sabe? Não precisava de... Mas eu vou tirar tudo agora. Então, depois da experiência do rapaz, que ele falou pra mim, Irena, para, é só isso que a gente quer. É só isso. Porque conforto a gente já tem, sabe? Essas coisas a gente já tem em casa. A gente quer o diferencial de ficar na roça. A gente só quer um banho quente. Porque a gente pedala, o fogão de lenha, comida aqui. Que mais que eles querem, gente? Aí eu falando já que é só isso eu tenho, né? E conversa você também tem, né? Fala um pouco, né? Fala bastante. Todos os taurinos que eu conheço, eu gosto de falar. Mas deixa eu contar. Oh, gente, eu sou só, né, gente? Quando aparece o povo, eu quero falar. Né? Senão eu falo só com os bichos e com as árvores, né? Aí falo quando os outros chegam, eu falo, gente, pode brecar se eu estiver falando demais. Não vou brecar nada, até agora não tem que brecar nada. Então é isso, ó, tá aí o quartinho, se alguém, principalmente a galera que passa aí na rota, que eu tô 1 quilômetro dessa rota aqui pra dentro, que passou e quiser descansar, tá muito cansado, pode vir sim que a gente recebe um banho quente, eu tenho uma comidinha simples também e um lugarzinho pra dormir eu posso oferecer. O bairro é bairro... Bairro do Salto. Do Salto, em Paraibuna. Paraibuna. É, para as pessoas saberem. Uhum. Diz que é Caminho da Luz, né? É, vem a confirmar. Vem de Santa Branca para cá. Esse pessoal que vem de Santa Branca, eles passam aqui. Nessa indo para Aparecida. Indo ali. Que, aí eles vão cair ali e vão para Redenção, vão andando aqueles lugares ali. Ah, ali por dentro. Uhum. Eles tomam balsa, isso ou não? Já não sei dizer. Depois você não sabe como é. Já não sei dizer. Mas não, mas eu creio que não, naquele lado que vai pra Redenção que não vai de balsa, sabe? Então eles vão pro lado da serra, talvez, pode ser. É isso mesmo. Então tá. Né? Então tá mostrado aí, né, gente? Tá mostrado. Agora vou mostrar a sua sala cheia de coisas? Vem. Gente, o Chico tava A gente já certo. Tomou café, só viu? Abriu. Já vou dar, ó, eu tenho uma batatinha doce ali pra vocês. Oba, batata doce a gente come. Ó, Chico. Isso aqui é seu mostruário? O que que é, Irina? Eu posso explicar o que acontece aqui. Essas coisinhas que você vê aqui em cima, é assim, eu continuo fazendo as oficinas de Taboa. Então são as pecinhas que a gente faz das aulas. Uhum. Então a gente vai fazendo as pecinhas toda semana, uma vez por semana, o pessoal aqui da roça vem aqui pra casa fazer a aula comigo. Então oficina com o pessoal da Redondeza, com a comunidade aqui. Agora essa presencial é com o pessoal da Redondeza, que Sim. eu tenho feito. Uhum. Pela Fundação Cultural da cidade. Ah, tá. Uhum. Você tá ganhando pra fazer isso, então. Eles me pagam um valor. Que legal. Pra eu fazer isso, pra eu dar essa oficina pro pessoal. Aí eu tô montando outro tapete aqui, ó. E a virtual tem? Não. Não tem, o Chico. Parou? Você sabe por que eu não tenho? Eu vou explicar. Olha esse aqui que eu tô montando. Vou fazer um tapetão, tá vendo? Que gostoso. É assim. Que delícia. Chico, eu vou explicar o que acontece. A virtual. Quando eu fiz a virtual, que foi aquilo que eu te contei, a Fundação Cultural da cidade é que me ajudava a fazer, porque era aula pra eles lá. Viabilizava, né? Uhum. Quando acabou as aulas com eles lá, eu não sei mexer. Eu ontem, pra você ter noção, meu canal ficou mais de um ano sem eu mexer. Eu não sabia ver os comentários. Isso que eu quero agora aproveitar que tá todo mundo, que um montão de gente vai ver isso, que foi lá no meu canal, inclusive... Por causa que eu tive que fazer um canal pra dar essas aulas da fundação. Uhum. Só que ele ficou mais de ano sem eu ir lá pra ver. Aí eu descobri, o rapaz foi mostrar, mas por que que você não tá lá fazendo? Aí eu falei, porque eu não sei. Como que é o seu canal? Como que entra? Eu falei, não sei, não sabe nem como entrar. E ninguém pra te ajudar? Ah, só isso eu não tenho.
É, isso não tem. Aí ele foi e mostrou. Ele foi muito solícito, sabe? Eu achei muito bacana. Eu acho que, sei lá, que ele ficou com dó, alguma coisa. Ele olhou assim, não, vou te mostrar como que entra. Aí ele mostrou, olha o seu canal, tem um monte de gente comentando, você tem que responder. E eu não sabia disso. Então eu quero esclarecer que não é por falta de vontade, tá ou de, sabe, que eu não... É que eu não sabia como entrar. Até ontem, eu não sabia como entrar. E ah, ele ontem? Me mostrou... Ah, é agora que você descobriu agora? Sim. Ah. Agora que eu descobri. Então, e aí tem umas aulas lá ainda, que era da fundação, né? Que estão lá, já dá pra pessoa acessar. É, eu tinha que fazer, eu fazia as aulas aqui, mandava pra eles, e aí era divulgada essas aulas. Só que como acabou as aulas com eles, aí... Ai, que interessante. Então as aulas estão lá no canal estão da fundação. Lá no canal. E como é que faz? Fundação Cultural. Não, agora não. Agora esse é o meu. Agora eu descobri que eu tenho um link. E aí eu vou mudar pra você colocar aí pro pessoal entrar. Vai estar na descrição. Isso, por favor. Pra acessar as aulas virtuais. Por favor, né? Que beleza, tá lá. Beleza, tá oficina lá. De Taboa. Uhum, maravilha. Tá lá. Ai, e eu quero continuar. E eu, sabe que eu fiquei muito feliz de você querer vir? Porque aí eu fiquei assim, quando você falou assim, Irene, vai amanhã, adoro quando ele fala, vai amanhã. Aí eu falei, gente! Aí o rapaz ainda tava aqui. Aí ele falou pra mim assim, eu falei, gente, agora? Ele falou, claro que sim! Claro que sim! Inteligente esse rapaz! Claro que sim! Fala pra ele o que aconteceu, explica que você não conseguiu, não sabe como entrar no canal. Quem sabe, de repente, quem sabe não, o Chico todo mundo conhece, o Chico vai mostrar pro pessoal e vai te ajudar. Claro. Aí eu falei, ah, então tá, né? Então, vambora. Chico, bora lá. E aí é isso, ó, Chico, tamo aqui, tô fazendo um puff pra entrega, que tudo continua igual, né, ó. Gente, é um puff. Esse puff tem uma armação dentro? Esse não. O que tem lá dentro? Tem umas coisas diferentes. Ah, esse aqui é o pneu, né, Chico? Ah, é uma armação. Ah, então. Ah, é a armação do pneu. É. Só que não tem pé, nesse caso não tem pé. Uhum. Não, deixa eu mostrar outro ali que tem, gente, é antiguinho. Eu acho o máximo essas cordas que você faz com o Taboa, que depois você tece, né? Ai, vou abrir ela só pra você ver. Isso é aqui é obra da Ari. Isso. Né? Que a Ari, olha isso aqui que ela fez. A sua filha tá em São Sebastião ainda, não? Menino, contar pra você que a Ari... O que que ela aprontou? A Ari veio pra cá, passou uma temporada comigo, nós tava casada. Tava tudo muito bom, muito bem. De repente, ela encontrou um príncipe enfeitado. Não é encantado. Não, é enfeitado, bonitão. Foi embora com ele, você acredita? Te largou. Largou eu. Ai, me senti tão... Tô traída. Ah, mãezinha. Agora já tô superando, agora já tô superando. Sofrendo. Ah, eu sei que é isso, assim, eu sei que é isso em sonho. Essas mães. Porque eu já sonhei que a minha filha tava casando e indo embora, eu acordei chorando, desesperada. Gente, gente, eu vou contar pra vocês que, ó, eu fui casada por 20 anos, o casamento acabou, coisa e tal, foi dolorido? Foi. Mas o casamento com a Ari foi muito sofrido. Eu fiquei assim, sabe? Eu perdi peso. Foi pior perder a Ari do que o seu marido? Muito, muito, muito. Eu ainda tô tentando engolir o príncipe enfeitado, porque ele veio que levou ela, né? Não engula, fia, não engula, não engula. Eu tô tentando. Mas ele é bonzinho. Senão ela não estaria, né? Então isso que importa, que você supera. É, tô tentando. Não, mas já melhorei agora, sabe? Porque ela era cuidadosa, né? Você conhece, né? Sim, eu vi ela. Ela fazia comidinha gostosinha, cuidava de mim. Às vezes eu tava lá com o desligadona. Aí ela subia e me tratava que nem, tipo, cachorrinha, tipo cachorrão, né? Chegava no meio do pé da escada assim, toma, seu prato tá aqui! Porque ela queria vai comer. Comer. Carinho, mas é um jeito carinhoso dela fazer. E aí ela foi, né? Mas viver a vida dela, né, Chico? Com certeza. É, mas os caminhos se abrem. Quem sabe vem um príncipe enfeitado pra você também. Ah, menina, dá trabalho demais. Dá trabalho. Você não sabe. Na hora que vier o enfeite certo. Dá trabalho. Mas, assim, é isso. Tamo aqui. Ah, você viu? Esse puffinho aqui é pra reforma. Todo puff tem um pneu dentro. É, esse é pra reforma. Esse aqui ficou 7 anos, agora eu vou reformar que ele começou a... Tá vendo que belezinha? 7 anos. Não, a palha tá belezinha. É que ele foi usado aqui e começou, sabe, a desmontar. O lugar que e senta aí você consegue reformar sem desmontar ele todo, sem desfazer? Só não, fazer um pedaço? Não, não, não. É, aí fica muito meia boca, né, Adriana? Então você refaz toda essa parte. A parte da palha eu refaço tudo. Tudo. Uhum. Eu refaço tudo. A parte da palha, mas é tudo, então, né? Não, só a parte da palha. Não, que meu palha? Amigo. Essa de cima? É, não é tudo, ah, não. Ah, não é essa aqui? Ah, é, não. É tudo, não. Porque... Segura aí, gente. Vai. Vou puxar pra vocês aí. Não, já entendi. Entendeu? Ah, não é tudo. Pé. Ó, isso tem pé. Estrutura. Aí tem a estrutura isso que fica, tem que fazer. Olha só isso aqui. Isso aqui é tudo de galho que a gente, né? Pó dos galhos de casa. É tudo árvore. Isso aqui é caguantão. Ó, que coisa linda. Ah, caguantão é madeira boa. Não é? E olha pra você ver que belezinha. Tá 7 anos. Olha como que tá.
Tá igual. Igualzinho. É. Aí só a palhinha que começou a ficar, né, deteriorar. Só que senta então mesmo, né? Então aí a gente, né, vai... Ah, deixa eu aproveitar acorda, isso aqui, acorda, ó. Vamos ali fora comigo, que eu vou botar essa corda no sol. Tem que tomar sol. Vai por aqui? Vem. Ah, já falei demais. Ai, Jesus. Essa casa é muito linda. Ai, ela é uma delícia. Ai, mas é. Ó, eu não falei que ia sair o sol? Olha o sol. Que bom. Vamos voltar lá pra estender a sua tabuada. Vamos, vou adorar. Vamos Chico, lá. Você viu que eu fiz um deck aqui? Não, eu lembro que tinha um pedacinho. Aquele pedacinho ah, é que só você ali. Comigo, é. Olha que delícia. Aí nós montamos aqui, aí vou abrir ele pra vocês verem, porque quando faz sol, o dia do sol, a aproveita, gente faz a palha, né? É. Vou abrir ela aqui nesse lado aqui. Ela tem que tomar sol, senão... Então, mas aí o que acontece? Aí ali foi, né? É. Mas a gente, o trabalho, ela continua me ajudando. Então essas tranças ela que montou pra mim. Eu não dá pra ser... Nossa, eu pisei no pé dele, ele deu, ameaçou morder. Ele é esse tipo. É. Ele é bem desse tipo. A dona não é assim também não, né? Quase não. Quase não. Gente, né? Quem é que leva o pisão no pé? Mas ele, menina, pisou em qualquer parte dele e já quer agredir. É, mas ele não mordeu, ele só avisou que ele morde. É, tipo assim. Gente, dá um pulinho aqui comigo pra eu tirar... Vamos lá de novo? Ah, vamos, mas antes eu tenho que tirar a outra que tá aqui. Então, vamos abrir, porque é isso que tem que ser feito aqui na casa, né? É, tudo que... Todo dia, ó, se abrir o sol, eu não posso brincar. Eu tenho que abrir minha palha. Vai botar tudo ali no deck? Eu ponho tudo no deck, Chico. Mas a madeira não tá úmida, menina? Que... Não, ele vem aqui, vem, que eu faço pra te mostrar. Opa, como que é. Não. Dá licença. Vou mostrar pra vocês como que é. Eu não boto diretamente no chão. Ah, tá. Não... Ah, isso, é. Entendeu? Então você tá pensando igual eu. É, filho, tem que ser. Aí, por que que eu fiz isso aqui? Por causa que fica mais próximo, aí toda hora choveu, corre. É, já corre, né? Uhum. É igual terreiro de café e de feijão na frente de casa. É isso. Não muda muito o carinho, tem que ser constante. Isso aqui é... Tem dia que eu passo igual o Karate Kid, sabe aquele... Tira casaco, bota casaco, tira casaco, bota casaco. Eu fico assim o dia inteiro. Hoje eu vou ficar só... Mas você sabe que tá, ainda tá caindo. Olha, as gotinhas, tá vendo, né? Né, Chico? É. Tô com medo de abrir tudo. Tá, gente, vendo aí? Tá, mulher, essa não, aqui. Essa nuvem que tá passando, ó. Essa nuvem. Mas eu acho que vai abrir mesmo. Ai, tomara. Vamos lá, então, se abrir, porque eu não posso deixar ela cozinhando. Então vou colocar meu sapato lá, que eu deixei lá na cozinha. Você deixou na cozinha? Que eu achei que não ia usar mais. Tá vendo como que é? O tempo inteiro assim. Olha pra você ver. Aí o que que eu faço? Espalho todo mundo aqui. Opa. Vou esperar mais um minutinho. Neném, não pode atacar o Chico, neném. Gente, não, olha a cara dele, como que tá pra você, Chico. Ele tá querendo. Me mandando a patinha, ó, neném. Coisa linda. Olha lá, o outro vai ficar com ciúme já, olha lá. É ciúme então. Como que ele chama mesmo? Neném? Neném. Não vou na sua cama, não, neném. Neném, o neném. Não, é sua cama. Ele tá todo molhadinho por causa que... Os neném que eu conheço não tem nem dente pra morder. Ai, gente, vamos lá, né? Vamos. Vamos lá. Deixa eu enfiar meu pé aqui. Nós vamos lá ver se ela tá boa, que eu não posso vacilar. Então, menino, aí o que aconteceu? Minha vizinha, quando eu contei ontem pra ela que você ia vir aqui, ela ficou muito chateada. Por quê? Porque ela não vai poder estar aqui. Porque ela foi levar o pai no médico. Ah. Lá no litoral, sabe? A vizinha do chalé. A vizinha do chalé. Ela falou, poxa vida, Irena, não acredito nisso. Mas não vai dar nem pra mostrar por fora ali? Olha, a gente pode dar uma caminhadinha lá por fora, se você quiser ver. Por fora, é. Né? Sem muito... E cozela! Sem muita coisa, por causa que... Ela tem... Sabe com esse negócio de marcar consulta no SUS, a gente não pode perder, né? Com certeza. O pai dela já é idoso, foi ver um negócio de vista, que ele vai fazer uma cirurgia, ela falou, nossa, ela queria muito que vocês fossem lá no chalézinho dela pra conhecer, mas não vai faltar oportunidade. É. Se vocês tiverem um tempinho de vir aí novamente, uma outra vez. Gente, olha que água gostosa. Cheiro bom. Ó, eu venho aqui, porque ele tá mais picado ali, né, pra... Quando eu pousar de novo, ele tá bem seco. É, tá seco, né? É, eu abro minhas matérias. Quanto mais aberto, assim, elas ficarem, mais espalhadinhas... Mais rápido seca, né? Mais rápido vai me secar, essa tá boa. É. E são três etapas, né? Pra secagem da tá boa. Três etapas? São três etapas.
A primeira parte eu tiro, ela vai ficar desse jeito aqui, que eu tô deixando, né? É, são esses tubinhos aqui, esse palmito aqui. Aí daqui a uns 3 ou 4 dias eu volto aqui de novo. Vou abrir esse, quase todo esse palmito aí. Abro novamente. Aí no final eu consigo desmontar todos. Escuta, mas você não deixa tomar no sereno da noite? De jeito nenhum. Você cobre, né? Tomou o sereno, perdi. Já aconteceu um monte de vezes de cortar, eu tava com o estaleiro cheio, assim, e aí aconteceu alguma coisa, precisa ir na cidade, qualquer coisa. Aí perde mesmo? Tudo. Que rápido, né? Tudo, embolaram no dia seguinte, coitado, já era. No dia seguinte, já era, é, elas ficam, nossa, elas são muito... sensíveis. Ah, é. Mas agora, nesse ponto ainda não, porque ela tá verde, né? Nesse ponto. Então, mas se, por exemplo, ó, eu tô com esse ponto aqui dessa taboa, se chover uns 2, 3 dias seguidos e eu não conseguir abrir, posso jogar fora. Ah, é? Posso jogar fora, que não vai... Não vai dar bom. Não vai dar bom pra mim. Oi, Irene, deixa eu te perguntar uma coisa. Então, primeiro você tira algumas folhas que já estão soltas, bota para secar, e aquele que você tirou continua secando. Aí ele seca ao ponto de você tirar mais folha dele. Ah, então vai secando e vai tirando, destalando. Ó, a primeira etapa, eu venho aqui, cortei ela, essa é a primeira etapa. Aí eu faço, ó. Tô tirando, tá vendo? Enquanto ela tá me soltando tranquila, eu tiro, ó. Começou a dificultar, não adianta que eu vou perder ela, se eu ficar forçar a barra. Aí ela vira o quê? Vira o palmitinho que vai ficar aqui. Ah, entendeu? Entendi. Aí depois de uns 3 dias ela vai estar mais hidratada. É, solta a água e dá pra sair. Exato, pra... aí ela desidrata. Fica menorzinha, aí né? Fica menorzinha. Até você conseguir destalar o palmito todo. Inteiro. Com facilidade, exato. Sem machucar. É, chega um momento, dependendo do sol, às vezes o sol tá bem forte, eu consigo... Ela só mexer que ela já abre por si só. Sem forçar, porque se forçar ela vai quebrar a matéria. E se ela quebrar, já não tem valor. Tem peça, por exemplo, trança eu consigo ainda fazer. Mas por que outras peças assim que eu tenho que ter ela inteira assim, eu já não consigo fazer, já não fica de qualidade o meu trabalho. E todo mundo que vai tentar fazer, precisa ter essa estrutura para não ficar no chão. É o que eu aconselho. É o que eu aconselho. Geralmente as pessoas costumam pôr no chão. Aí o pessoal fala, mas Irene, a sua taboa é diferente, o seu trabalho fica diferente. Mas o carinho faz a diferença. Porque tem gente que seca no chão, joga uma lona no chão e seca. Eu gosto dessa estrutura, eu sempre usei, por quê? Porque vai ventilar tudo aqui, aí não vai embolorar, né? Não vai ficar com ferrugem. Por isso a estrutura. E simples também, né? Não é uma estrutura que vai dar um super trabalho, não. Né? Dá pra fazer. É bem simples, ó, olha como que ela tá. É bem simples a estrutura. É isso, gente. Ai, que sol lindo, né? É. Coisa gostosa. Coisa demorou gostosa. Um pouquinho, mas veio. Uhum. Agradeço a companhia de você estar aí. Irene, dá trabalho, mas parece ser tão gostoso. Ah, filha, eu vou falar pra você que isso aqui, ó, é amor mesmo, viu? Não tem, pra mim não é trabalho, não. A gente é verdade. Mas com todo o meu querer, porque... Para. De bom. Olha, eu acho que tudo que é matéria-prima que a natureza fornece é tão... energiza a gente trabalhar com isso, parece? Pois é. Eu já tive umas pessoas que já veio fazer essa vivência comigo, sabe? Umas seguidoras lá do Instagram que quer aprender. E foi o que falaram pra mim quando elas vêm pôr a mão aqui e falam, nossa, que sensação incrível, Irene. É, não é um plástico, não é um metal, né? Sensação maravilhosa. Então... Ah, e aproveitar e fica aí o convite do pessoal, né, que quiser vir aí fazer. Aí arma uma vivência de um dia. É. E vem, né? E venha. Um grupo até de quanto? Uma meia dúzia, assim, talvez? É super bom. Uma quantidade boa. Mais que isso é muito, né? É, acho que até umas 8 pessoas a gente consegue. 8 dá. É, a gente consegue atender, dar atenção, né? Certo. Aí mais que isso eu já vou ficando apavorada. Ah, mas nesse dia você podia ajudar a contratar alguém para cozinhar, né? Para te dar uma força. Mas é aí que entra a minha vizinha, povo, que não tá aqui. A do chalé. A do chalé. Essa foi a nossa vivência. Eu venho com essa parte e ela... E ela veio no apoio. E ela veio no apoio. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso. Ela é daqui da região, da roça, não? Ela é... híbrido. Ela é minha ex-cunhada. Ah, sei. Ai, ai, ai.
Nossa, e dá trabalhinho, né? Não é simplesmente pegar e abrir, né? Não, não é só isso, não é puramente isso. Você tem que sentir como é que ela tá. Exato, tem que sentir como que ela tá. Bora, povo, eu vou pôr uma... Eu já vou pegar minha bota ali. A gente já desce que eu vou cortar um pouco de tabu. Ah, já vai cortar, tá, né? Tá bom? Já... E a gente já dá uma passada ali pra ver o chalé, da de longe. Joelma. É, eu não vou levar vocês lá porque ela não está, entendeu? Não, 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 não. Vamos só filmar de fora, a pessoa já percebe como é. Eu já tenho ideia. Aí eu quero que vocês deem uma subidinha lá no morro. Aí se vocês pegarem lá do morro assim pra ver como o visual, né? O visual daqui, o pessoal já tem uma noção, né? De como que é. Ô, Irena, quem vier no chalé... Almoça com você também? Claro. É boa pergunta. Café da... Ó, então, o que que a gente fez nessa vivência? A pessoa veio, tem o café da manhã com a gente, tem o almoço com a gente, tem o lanchinho da tarde com a gente, o cantinho pra dormir. É, a nossa vivência. É o jeito que a gente vive. É o nosso café, a gente vai tomar café junto? Vem você também, a gente vai tomar café junto. Ai, a gente sente o fogãozinho lá, faz a nossa comidinha e é isso. Legal. E muita prosa. Bom. Pelo menos num sentido tem muita prosa, né? Se o outro falar também, vai ter que sai disputar cada o espaço. Coisa. É. Não, mas se os outros quiserem falar, a gente deixa. Deixa também? É. Você é uma boa ouvinte? Eu. É, também tem dois ouvidos, amor. Você é, entendeu? Ouvinte. Também tem dois ouvidos. Se você quiser falar, eu paro. Tá bom. Mas marca o tempo, Irena. Marca o tempo. Tá bom, né? Porque aqui é que eu que vou falar hoje. Hoje você é a estrela. É, Chico, é claro que aqui não é o programa da Xuxa, mas eu vou ter que mandar um beijo pra minha mãe. Minha mãe ficou tão apaixonada por você. Ah, é? Assiste todos os vídeos, não sei quantas vezes. Ela manda mensagem pra mim, tô vendo o vídeo do Chico Abelha. Falei, mãe, vê lá o meu. Falei, não, mas vê lá tem o meu. Outros. Tem um monte, ela falou. Tem, eu boto vídeo quase todo dia agora, Ah, belezinha. Como ela chama sua mãe? Davina. Davina? Deve falar, né? Vou mandar mensagem pra ela. É, foi. Ela, nossa, ela ficou louca. Não conhecia, aí a partir de agora ela começou a curtir tudo. Outra coisa boa demais que aconteceu nesse negócio de você ter vindo em casa? Você lembra daquela história que eu te contei dos meus parentes, do meu pai, que eu fui lá? Lembro. Ver, não sei o quê. Homem, apareceu tanto parente, meu! E era parente mesmo? É, sim! Que legal! É tudo da família do meu pai que apareceu, sabe? Uh-huh. Aí falou, nossa, a moça falou pra mim, nossa, eu vi o vídeo do Chico Abelha e tô vendo uma menina lá. Eu falo, nossa, mas essa menina parece demais com a gente. E... Aí, quando foi ver, não é que você é minha parente mesmo. Ai, que legal. Apareceu um monte de primo. Combinaram de vir aqui me visitar. Não vieram ainda? Ainda não deu tempo. Mora lá no fundão de Minas Gerais, o pessoal. Que barato, viu? Esse meu trabalho é muito gostoso, viu? De saber que tá achada. Dando esses frutos que a gente nem imagina, né? Eu fui achada, foi uma emoção, assim, sabe? Quando olha, eu sou a sobrinha do Najib. Olha, eu falei, gente, que delícia. Eu tenho família. Aumentou sua família. Aumentou minha família. Legal. Que maravilhoso. Bora lá pôr a bota, então? Vamos lá. Você vai pegar o facão, não sei com o que você corta. A bota também. Vou pôr a bota e pegar o penado. Ah, você corta com o penado. Eu corto por causa que nada das pessoas entram. Medinho, né? E cê, da outra vez eu perguntei, você acha cobra muito lá? Amigo, direto, né? Claro. É o lugar delas, né? Poxa, é. Toda atenção é pouca. Ah, você vai pegar lá. É, vou pegar lá. Eu deixo tudo lá no cantinho penado. Põe a bota e a gente vai ali pra eu cortar uma taboinha. Aproveitar o sol, Chico. É. Uhum. Eu acho tão gostoso esse caminho aqui, porque você não, ele é na sombra, né? Uhum. O mato não cresce muito e tem essas plantas que se dão sozinha aqui, né? Se dão sozinha aqui, né? É, não é meio Bule Marx? Você não acha isso aqui assim? Você é meio o quê? Meio Bule Marx, é? Ai, tem de tudo misturado. Você tá de brincadeira. Sim, eu acho que o conceito é Bule Marx, né? Vamos aproveitar as plantas que tem, né? Tem de tudo misturado aí, gente. Sozinha. Ela já vai no top da referência, né? Ah, você acha? Por que não, né? Você tá com o porquinho ainda aí, não? Não tô, não. Não? Não. Eu, antes de você vir, um pouco antes, a gente tava aí. Ali eu tava criando um porquinho, mas aí... Como ela foi embora... Abateu e levou, é. E ela é carnívora, você sabe, né? Sei. E você já não. Ah, mas vou falar o que ela fez comigo. No tempo que ela ficou aí... Eu andei dando umas recaídas, uhum. Que ela falava pra mim assim, mãe, pelo amor de Deus, você é muito magrinha, você não vai aguentar esse tranco aí não, você tem que comer sem proteína animal. Você tem que comer sustância, eu começava a falar assim, né? E aí? Aí eu caí na onda dela, andei comendo, mas aí como ela foi embora de novo, aí tô voltando você de voltou novo, ao seu normal. Eu não sei o que eu sou.
Mas você é vegetariana ou vegana? Não sou vegana. E nem, também não sou vegetariana, porque eu como peixe. Ah, tá. Como outras coisas, eu não como carne vermelha, Ah, Chico. Então tá tranquilo. Mas peixe, deixa eu pegar aqui. Não, mas proteína animal você tem muita, então. É, ué. Esse ranchinho tinha também aí atrás? Essa bagunça aí tinha. É, não lembro. Olha a minha estufa como cresceu, Chico. As plantas, tá tudo grudado Sim, aí. Sim, tá tudo querendo ir pra terra, né? É. Meu chapéu. Só pegar meu chapéu aqui, tá? Vai lá. Sabe que nós vamos ter que acender o foguinho de novo, né? Ah, eu sei, eu vi você acendendo, não entendi muito bem pra que, que você acendeu. Então, eu nem ofereci o café pra você, Não, mas a gente já tinha tomado. Por causa que eu nem ofereci um café, eu acendi o fogão pra cozinhar uma batatinha doce pra gente tomar um café. Não, a gente já tinha tomado café, a gente vai voltar pra lá, amor. Mas aí você... Daí você fica me obrigando a falar? Eu te obrigo muito. Agora você entendeu por que, que eu preciso? É justamente por isso que eu preciso do apoio. Porque quando chega a gente em casa, além de eu falar demais e andar pra lá e pra cá, boa, eu não sou uma boa cozinheira. E aí era onde tinha a Ari, você lembra? Que a Ari fazia. É verdade. Aí... Você só olha, você não pisa em cima do quê? Da bota antes de colocar? Não, querida, ela tá... Tava dentro de casa, de cabeça pra baixo. Isso aqui, 6 horas da manhã já foi usada bem. Ah, bom. Porque lá eu piso tudo. Ô, Irena, deixa eu falar um negócio pra você. Eu tenho visitado alguns lugares que trabalham com base de voluntários. Você já viu isso, não? Eu não vi não, Chico. Conta. Então, aí é um site, né? Você vai ter que aprender a usar, mas... As pessoas se candidatam, elas vêm ficar aqui com você e ficam ajudando. 4 horas por dia elas trabalham pra você. Mas é seguro? Sim. Uma pessoa que eu não conheço assim em casa, você acha que é? É, porque eles vêm através do site, né? Ah, então existe uma triagem, entendeu? E o Chico já filmou 2 pessoas, o Cris e a Luz. E a Luz. Que tem trabalham... vídeo no canal e a gente pode eles não passar têm empregado. O contato e você pode conversar com eles para aprender como é. É seguro, vou me sentir segura, porque é uma coisa muito interessante. Geralmente vem gente muito jovem e vem para aprender, vem para trabalhar o dia todo, ajudar a trabalhar. E aí, acho que assim, como é que é longe de lugar para comer, então vai, é a refeição e tudo, mas assim, é troca de trabalho. É, na verdade, é só o trabalho e a moradia. É. Mas por causa de quê? Como tem assim? Gente tão boa assim? Aprender. Porque as pessoas querem experiências novas. Aprender. É sério? É. Muito jovem. Irena, tá cheio de gente. Eu, se eu fosse adolescente, naquela época, quando eu era adolescente, tivesse isso, eu teria ido nessa experiência. Porque eu queria coisas diferentes do que eu tava vivendo. O pessoal não aguenta mais cidade, eles querem uma coisa mais rural, né? Inclusive, Irena vem de outros países. Vem de outros países, lá estrangeiro. Lá em Delfim Moreira, onde a gente foi, que é a casa do Cris, que faz esse tipo de Ele recepção. Recebe alemão, francês. Vem de tudo quanto é lugar. É a Patrícia? Não, ali não, não é não, Patrícia. Em não, em Delfim Moreira é o Cris. O Cris é a Marie. E em Socorro é a Luz. É. Bom, depois a gente combina, explica direitinho me quando interessa. Acabar o vídeo. É, eu acho legal. Eu acho que você podia conversar tanto com a Luz quanto com o Cris, que são pessoas super legais, vão Nossa, te dar atenção. Eles são pessoas abertas. E vai te dar tranquilidade de começar esse tipo de trabalho, vai te Nossa, ajudar muito. Nossa, que sonho, por causa que querer a gente quer, mas só tem 2 braços pra fazer tudo. Então... E a gente tem, nossa, a coisa que tem mais dificuldade aqui é ter mão de obra pra ajudar a gente, você acredita? Eu acredito, eu pagando. Sei. Pagando. Eu tô sabendo, pagando, eu sei da vida roça. Vai ser bom pra você. Sério? Agora, também são pessoas que também não têm a sua força muscular, nem a sua habilidade e vivência de roça. Então, você vai ter que ter um pouco mais de tolerância com eles, entendeu? Você vai ter que ensinar as coisas. E se, tipo assim, eles ajudam em qualquer coisa. Ajudam na cozinha, de repente ajudam eles ficam na casa. Cozinha, eles ficam ali. Eles ajudam em qualquer coisa. Ajuda na horta. Na gente. Horta, depois eu vou mostrar pra você como que eu tô ali. Que agora, não aguento. Não vai adotar no seu coração, porque eles vêm pra ir embora. Depois, depois na hora de dar tchau. Ai, eu só pegando. Não eu pode. Só pegando. Vamos lá, vamos lá. Você vai amar, porque não vai ficar nunca vazio. Vai um, vem outro. Gente, que coisa boa de saber. Tem fila, na Luz tem fila, até o fim do ano. É. Nossa. O Cris também não para, chega a gente sempre. Quanto informação, hein? Pois é. Bom saber disso. Thank you.
Da roça um pouquinho braquear aí, né? É. Da roça um pouquinho pra... Vou tirar só mais um pouco, tá? Vou tirar essas aqui que elas merecem. Tá falando, me leva pra casa. Estão pedindo, né? Então. Vamos filmar elas aqui que são bonitas. Agora só pra confirmar, vocês vão confirmar o pedido de vocês? E dessa vez eu vou fazer mesmo. Você vai fazer? Vou. Não, claro que tá confirmando. É porque rolou toda aquela coisa aí, aí, sabe, foi muito aquele turbilhão, mas agora tá mais tranquilo, eu tô mais centrada, agora eu tô entendendo. É, mas aí vai lançar esse vídeo, fia, então... Você não, faça o nosso primeiro. Tá bom. Chinelo. Tá. E o puff. A joia. Aí tem que vir buscar aqui, né? Aí é legal você vir buscar, né? Aí bem a gente podia combinar mesmo de vocês virem aqui buscar. É. Quando eu ficar pronto eu aviso pra vocês que não vai demorar dessa vez não, tá? Aí vocês vierem uma visitinha na cidade, vocês dão um pulo aqui pegar. Eu já não espero mais. Ô, Chico. A melhor é não ter expectativa, aí quando Chico, vem é lucro. Não, a gente fala assim, senão o povo não vai querer encomendar as coisas comigo. Vai encomendar sim, vocês estão doidos pra isso. Eu me entrego. Algumas eu entrego. Aprendi um monte de coisa, porque como eu não sabia de nada, aí o pessoal começou a pedir, eu nunca comprei nada na internet porque eu morria de medo. Aí eu descobri que todo mundo pede as coisas pra mim pela internet. Eu falei, gente, se eu entrego, é seguro os outros virem lá do sul pedir as coisas pra mim, então vou pedir também, né? Porque... Aprendeu, né? É. É. E surpreendentemente, não é ruim não. Não, é. Não é ruim não, eu compro as coisas belezinha. E eu vou falar uma coisa, que teve uma moça que veio fazer uma vivência com a gente. Antes de fazer a vivência, ela falou pra mim, Irena, eu quero aprender... Aí começou a seguir, viu o vídeo do Chico, achou nós, começou a seguir e quis fazer também os trabalhos. Aí ela falou, Irena, perguntou, vocês entregam Taboa? Tipo, né? Entrega o produto. Envia Taboa? Envia Taboa? Ah, Taboa? Ah, Taboa. A matéria-prima. A matéria-prima. E aí eu falei, gente, eu não sabia como fazer isso. Eu falei, acho que ia, não sei ainda como fazer. Não, enviar não, né? Não sabia que podia. Aí passou um tempo, ela falou pra mim, olha, eu comprei uma Taboa pelo Mercado Livre. O quê? Eu comprei uma Taboa pelo Mercado Livre, só que assim, essa Taboa que você mostra aí, não é igual a minha, não. Aí eu falei, então, só que eu não tô conseguindo trabalhar. Aí eu expliquei pra ela no vídeo, né, no WhatsApp, falei, olha, você tira o ar da Taboa, faz isso e isso, molha. Ela falou, não, mas minha Taboa não tem, eu tenho que tirar a espuma de dentro. Eu falei, que espuma? Ela falou, tem um negócio aqui dentro da Taboa, eu tenho que tirar a sua, eu não vejo isso. Mostra pra mim. Aí eu achei estranha a Taboa dela, falei, mas tá bom. Era outra planta. Ela disse pra mim assim, eu quero fazer a vivência com você. Eu falei, bora. Aí ela disse assim, eu vou levar a Taboa que eu comprei pra ver de que jeito que eu vou usar essa Taboa. Eu falei, tá. Chegou aqui, que ela trouxe, ela não foi Taboa, era Totora. E a outra planta? Poxa, lá da Bolívia, lá do Peru que tem, eu não sei como que chegou nela. Jura? Te juro. Do Lago Titicaca? Aquela do Lago Titicaca? Possivelmente. Porque como eu tive lá, já te contei, né? Não. Oxi, eu fui pro Machu Picchu, filhão. Ah, é? Tá, fui mochilando, mais de um mês mochilando. Aí eu conheci o lago, fui lá naquele lugar que aquele pessoal fica. Quando eu peguei na palha dela, falei, gente, isso é a Totora. Que demorou pra cair minha ficha. Falei, gente, que Taboa que é essa que eu nunca vi? Que nem eu, né? Nunca vi. Aí, quando eu depois caiu, eu falei, gente, isso é a Totora que eu vi lá na Bolívia, lá no Peru. Vou procurar na internet isso. Então tem Totora pra vender seca. Agora veja, como que esse povo trouxe esse negócio de lá? Se eu não posso vender, eu que tô aqui não posso vender a Taboa seca? E eles conseguem vender lá de fora. Ah, mas tudo tem jeito, né? Eles entregam até planta, mudinha de planta. Viva? Viva. Por que você fala que você não pode vender a Taboa seca? Eu creio que não pode, porque é regra de cortar assim e vender. Sempre eu não posso cortar. Ah, entendi. Eu não pude, ó, pra eu cortar isso aqui, eu tive que mostrar que eu fui capacitada, eu fiz curso pelo Senar. Entendi. Sabe, de corte. Ah, então de vender já é uma outra aí etapa. Aí vender já é uma outra etapa. Tá, entendi. Da Taboa. Uhum. Entendi. É por quê? A Taboa nasce onde? É nativa, né? É no brejo. É no brejo, é na água. Então, aí eu falei, gente, como que eles estão conseguindo? Aí eu percebi isso, que era de lá. Falei, que loucura. Que loucura. Ah, talvez. O que talvez possa fazer é comprar a Taboa planta. Fazer não, não dá pra plantar. Não dá, querida. Não tem como plantar. Vixe, é. Tem que ter uma área. Tem que ter a... Primeiro que você tem que ter uma área alagada. Alagada, sempre. Né? Então... Já começa por aí. Ela não nasce em lugar seco. Ah, isso é muito difícil. É complicado de ter.
Aí eu falei, gente, vou buscar essa informação, porque se tem gente aí vendendo totora, porque eu não vou poder vender minha matéria seca, que eu corto aqui e põe lá no estaleiro. É, mas não é igual, né? Aqui, essa planta é protegida. É igual o eucalipto pode, né? Porque é estrangeira. Pois é. Não, mas a nossa taboa é exótica, filho. A taboa não é daqui? Negativo. Eu Jura? Ó, depois do que você fez comigo, eu tenho aluno sabe aonde? Ah. Portugal. Na Rússia. Eu não sabia nem, eles mandaram mensagem lá para a fundação perguntando algumas coisas, como fazia, só que eu não sei nem o que estão falando, né? Mas é o quê? É russo ou é brasileiro? Falando inglês. É russo não, falando inglês. Não, não. São russos. Eu tenho uma moça que me segue, que fala do trabalho que gosta, que quer fazer, do Irã, que viu seu vídeo, né, Vicky? Que legal, gente. Uau. Nossa, que maravilha. Eu acho que eu preciso traduzir esse vídeo, então, para inglês. Pois é, sério, porque tem gente de fora... Que vem atrás. Que vem atrás de ver, de mandou uma vez. Outro dia ela mandou uma mensagem pra mim, só que como ela falou que era de lá do Irã. Mas só que ela falou inglês, né? É. E ela, eu também não sei inglês. Mas você sabe que tem um negócio que chama Google Tradutor, se você colocar lá. Não sei usar. Não adianta você ficar falando essas coisas pra mim, que eu não sei abrir. Ontem, quando você falou pra mim, põe a localização, fui lá apertando as coisas que você falou. Não deu certo. Não apareceu nada eu. Tá bom, então tem três coisas que eu vou te ensinar já hoje. Essa do Google é uma coisa automática. Ah, então, como eu não uso, é mesmo? Mas eu nunca programei, deve ser alguma coisa automática. Ah, então você dá uma olhada no meu, se é automático também, hein? É, a gente vê. Só clico ali e já traduz. Poxa, eu não consigo. Aí eu mandei lá pra minha filha, né, mas... Mais trabalhada lá na cidade. Eu vou te explicar como que é. Responde aí pra mim o que, que essa moça tá... É, traduz aí pra mim o que essa moça tá falando pra eu responder pra ela. Você tem uma internet razoável aí, né? Eu tenho uma internet razoável. Então tá, então nós vamos... Eu precisei colocar, né, por causa das aulas que eu comecei a dar. Ah. Aí eu comecei. Viu, Chico? Mas fala agora, eu quero voltar mesmo fazer lá o canal, se vocês me explicar como que eu faço isso. Se tiver um pouco não, o canal já é mais complicado. O canal de entrar. Precisa... É só pra eu entrar, eu já tenho. Ah, pra entrar sim, pra responder comentário? Ah, tá. Pra responder os comentários. Não, tudo bem, isso eu ensino. O canal do YouTube você já tem? Tenho, o pessoal lá abriu pra mim quando eu tive que dar as aulas online, sabe? E você sabe quantos seguidores você tem? O rapaz abriu ontem pra mim, falou que eu tenho 700. 700? Não é pouco, não. Não, não é pouco. Então vai ter um ano que eu não vou lá, né? Então, mas agora se a gente colocar isso aqui no vídeo e falar para as pessoas entrarem no seu canal do YouTube, aí vai bombar. Ah, gente, eu quero que saiba que realmente é por pura falta de conhecimento, não é por falta de vontade de ir lá responder. Eu não sabia. Não sabia como entrar. É. Por isso que eu não respondi, mas eu quero muito fazer isso, porque ontem quando eu vi os comentários que tinha, que do pessoal falando do trabalho, que gosta, que queria aprender, eu falei, poxa... Como é rico isso, né, esse retorno pra pois nós. Pois é. Aí eu falei, aí ele falou, olha quanta gente comentando, você tem que responder, eu falei, não sabia. Mas enfim. É isso aí. Conversando, ele fala bastante, falo mesmo, por causa que conversando é que a gente descobre as coisas. É isso mesmo. Quero ver essa mulher levantar isso aí. Você nem amarra? Vou amarrar agora. Ah, segura bom. Isso aqui pra mim? Segura. Por favor. Você amarra com taboa mesmo. É. Só tá bombando hoje na motosserra. Eu adoro motosserra, soprador. Nossa. Sério? Roçadeira. Sério? É uma música pro meu ouvido. Nossa. Que horror. Ele tá de sacanagem, né? Ah, é sacanagem isso aí, né? Claro que é, gente. Eu, por mim, eu tava na idade da pedra ainda. Coitado dos bichos. Os bichos os bichos, eu acho que fica louco esse barulho. Ah, agora tá constante, né? Porque todo mundo agora tem. Quando não é um, é outro. Só eu que não. Só você não tem? Eu sou encrenqueira. Sou encrenqueira. Ai, que barulho. Você pega aí, Rô. Aqui pra minha ponta, não. Mas se você pegar aí, pode entrar aí. Não tá molhado? Vai sujar ela. Não, o problema não é sujar. Tem medo de entrar num buraco. Ah. Não, não tem buraco aí, não. Bora levar minhas crianças. Aí. Vou pegar aqui nas costas quando eu sair daqui, tá? Nós vai filmar isso. Ah, tá. Agora lá que a gente fica mais fácil carregar ela assim. Ah. Vou deixar a encostadinha aqui pra nós dar uma subida ali. Ah, pra ver o chalé, lá, tá, né? Aí nós já bota pra dentro. Nós vamos ver o chalé. É. Bora lá então, tá? Vamos ver o chalé da Joelma. Você plantou esse bambu aí? Não, que bambu que é esse? Chico, esse aqui é o gigante. Tu plantei. Esse é o gigante? Esse é o bambu gigante.
Mas ele tá tão pequenininho ainda. Ah, mas é porque ele é criança ainda. Ele e eu é não deixo, ó. Você sabe como que eu consigo manter ele assim, educadinho? Porque eu como os brotos, né? Ah. É o melhor jeito da gente manter ele. Você vê que nem então, tem, ó. Não, mas você não pode comer todos os brotos, né? Por quê? Se você comer todos, como é que vai... Não, meu querido, todos não. Eu vou comer naquele lado, como pela beirada, sua mineira. Eu como ele pela beirada, pra eles não dominar o meu quintal. Tá. Em vez de ficar cortando igual os outros fazem, mas eu esse, vou lá e esse aí não é, é... Ele forma uma toceira, ele não invade. Mas é uma toceira nervosa, né, Chico? É, mas... Ah, mas é, desculpa mesmo, eu como porque eu posso, né? Babo. Eu não tenho tantos pés assim, aí os que tem eu falo, um cresce, o outro eu como. Outro cresce, o outro eu como. É assim. Viu? Vocês moram na roça também? A gente mora em São Francisco, Xavier. Não posso falar que é roça, mas porque a roça tá assim hoje, né? É. Tá cheio de casa de cidade. Ó, tem, você vê aqui. Tô assim tem internet, tem tudo. É. Tem luz. É. E tem vizinho. E tem vizinho. Uhum. Pronto, falei tudo, né? É, falou. Estamos quase lá. É bem isso mesmo. Aonde que é o chalé? Ali pra frente? Ali pra frente. Tá. Vamos fazer uma caminhadinha ali pra frente. É, porque eu... Ah, é uma pena mesmo, viu? Porque ela ia ficar tão feliz de ver vocês, de mostrar. Porque, né, pra ela ia dar um... Cuidado que tá escorregando aqui, viu, mano? Olha a casinha do Jeca dela, tá vendo? Isso. Ó, cuidado, querida. É, aqui escorrega. Nossa, ele tá com aquele... Como é que é o nome desse negócio aí, Chico? Crocs. Eu adoro Crocs. O que é aquela casa ali? Ah, a casinha do Jeca, você viu que bacaninha? Mas mora alguém ali, não? Não mora, não. É, não tem cara, não. Não mora. É uma construçãozinha que eles fizeram aí. Pra lazer. É. Mas dava bem pra gente usar ela. Dava. Não tem falando pra ela se a gente pudesse limpar aí, botar um... É, ali cabe porque... um peregrino agora também. Agora passa gente também aqui o tempo inteiro, né? E parece que tem fogão ali, né? Eu não tenho. Não, mas tem uma chaminé ali. Ah, eles começaram a montar, mas aí acho que eles... Não sei dizer não, viu, Chico? Não sei dizer não, porque eu não sei bem dos vizinhos, você acredita? Ai, não dá tempo. Falar isso, é. Não é que eu tenho problema com o vizinho, não tenho nenhum problema com o vizinho. Eu não tenho contato mesmo. Você é mais na sua, né? É por isso que não tem problema, que você não tem contato. Eu não tenho contato, ninguém sabe se eu tô em casa ou não. Ninguém sabe dizer. Eu não tenho, não dá tempo, gente. Não dá tempo. Deixa eu passar por aqui que o negócio tá mais fácil.